Aí, rapaziada, tô de novo no canal, começando o vídeo aqui na balsa. Estamos saindo de Guaratuba indo pra Matinhos. E se liga só. Te para o carro na balsa, mano. Mano, eu nunca fiz isso, mano. De carro, tá ligado? E depois dá pra sair do carro, de boa? Dá. Caraca, que loucura, mano. Olha só. Que louco, feio. Doido. 15, 20 minutos pra atravessar. 15, 20 minutinhos, pô. Já tá em Matinhos. É, é uma jornadinha, né, gente? Mas vamos colar em Matinhos. É uma pista da hora que tem lá. Não conhecia, nunca fui, né? Vai ser a primeira vez que eu vou ir. E vamos atravessar a balsa. Vamos ver como é que vai ser... essa balsa de carro. Oh, que negócio estranho, mano. Eu jurei que tinham batido no carro, ela fez assim, ó. Foi, cara, alguém. Ó! Ó! Foi, cara, alguém vacilou e bateu no carro, mano. Nossa, mano. Vai assim até lá. Vai devagarzinho assim. Ah, mano, a gente vai demorar uma hora pra atravessar o bagulho muito devagar, mano. Olha só que loucura. Acho que vocês não vão conseguir ver. Tá mexendo, ó. Nossa, que doido, mano. Mas é isso aí, galera. Chegando lá. Vamos sair pra filmar? Vamos sair. Pode sair de boa, assim? Pode. Então vamos sair, então. Vou filmar pra vocês. Mano, que doido, velho. Nossa. Mano, o perigo não é cair aqui, velho. Lá na ponta lá, filmar o mar, a lagoa. Cara, nunca tinha andado nesse bagulho assim, de botar o carro em cima. Eu tô me sentindo num filme, tá ligado? Aquele filme que o cara tá transportando droga pra outro lugar. Ah, posso. Ó, tamo bem na ponta aqui, ó, galera. Olha só que doido. E aquela ilha lá, mano. Olha só, galera, que loucura aqui é o bagulho. E fica os carros assim, ó. Muito doido, mano. Bora. E aquela ilha, mano? Nós vamos parar naquela ilha lá. Fazer uma mini ramp ali. Imagina fazer uma mini ramp ali, mano. Ah, tu é boy, né? Tu compra, fê. O cara tá com... Olha o kitzinho dele. Bonezinho, 250. Isso. Camiseta, 100 dólares. Isso aqui, ó, 300 conto. Calça da Dix, mais uns 500. Tênis da Nike, 600 conto. Caralho, já... Tá caro esse kit aí, hein, mano? Porra. Isso aí, galera. Vamos esperar atravessar lá e chegando na pista eu fico pra vocês. Aí, rapaziada, chegamos aqui na pista de Matinhos. Mano, a pista é doida, velho. Fala aí. Tinha vista? Cara, eu achei meio estranho esse negócio aqui. Tipo, ficou muito grande. Essas rampas também, tipo, mano, é muito, muito alta. Cachote muito grande. Mas a savaninha ali é perfeita. E eu tô cansado, vou filmar só a Cirque do Everaldo. Mano, que louco essa pista. Que louco. Deixa eu mostrar pra vocês. É tudo muito alto as rampas, ó. Olha o tamanho desse caixote. Acabou a cantoneira. Olha o tamanho desse caixote, mano. Tem isso aqui também que eu acho que era pra ser um manualzinho. Tem uma travinha aqui, ó. Outro caixote também. Gigante. Alto pra caramba. E tem essa parada aqui que eu não entendi, mano. Que é isso aqui, mano? Olha o que que fizeram aqui, velho. Isso aqui tá surreal, mano. Sem noção mesmo. Muito sem noção. Esse caixote doido aqui. Quê? Caiu? O Veraldo já se matou ali. A única parada boa é isso aqui que eu achei, ó. E ó, tem a escadinha.
caixotinho, corrimão. Bem alto também, mano. Bem alto. Vamos ver, né? O Face matou ali. Eu nem vi. Caiu, o que deu, mano? Mentira! Nossa senhora! Isso aí, vamos dar uma aquecidinha e ver se rola algumas manobras aqui, né? Cara, o tamanho daquele caixote lá, mano. Olha o tamanho desse caixote, daquele caixote. Rapaziada, esse foi o rolezinho, bem miado mesmo, a pista é difícil de andar e tá com uma cara de chuva e a gente quer fazer um ajeitinho ali com o shape, então vamos deixar pra andar depois em outra cidade e vamos fazer um agito com o shape. Basicamente só aqueci no corrimão ali, filmei umas stories do meu Instagram também, o Everaldo se matou ali e conheci uma pista, né? Agora tô indo buscar um shape aqui pra fazer um best trick ali na pistinha, um game of skate, alguma coisa assim. E se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação, segue lá no Instagram e acompanha o próximo vídeo, que vai ser eu dando shape pra alguém aqui da galera de Matinhos. Deixa eu pegar a chave aqui. Aberto. E ó, vamos pegar um shape novo. Tem uma pilha de shape aqui, ó. E eu vou escolher um shape desse aqui pra dar. Então, não perca aí o próximo vídeo. Demorou?